Bom dia a todos e a todas. Hoje eu vou passar o pedido para a Silvia fazer a apresentação da palestrante. Tina, obrigada por ter aceito o convite. Então, Silvia, por favor. Obrigada, sim, é um prazer receber a Tina aqui hoje. Na verdade, ela é a professora Ana Cristina Moreira Machado Zadramon. O nome é grande, mas a gente conhece a Tina como Tina desde sempre. Tina foi aluna de graduação, mestrado e doutorado aqui da Departamento de Física da UFMG. Fez mestrado e doutorado com o Luiz Paulo, na área de astrofísica. Aí, durante o doutorado, fez doutorado de sanduíche, parte em Boulder, no Colorado, parte no Havaí, com o Bo Raiput, na área de formação estelar. Então, a gente trabalha em áreas parecidas, correlatas, e fomos contemporâneos. Assim, na verdade, a gente foi da mesma sala, na mesma turma, na graduação. A gente está aí junto há muito tempo, então é um prazer realmente recebê-la aqui. Depois ela fez pós-doc no Laboratório Nacional de Astrofísica, na Universidade do Porto, foi astrônoma residente por dois períodos não consecutivos, em épocas diferentes, no Observatório SOAR, no Chile, e foi professora na Federal de Sergipe e atualmente é professora na Universidade Federal de São João del Rei, no campus Alto Paraopeba, em Ouro Branco. E hoje ela vai apresentar para a gente o trabalho que ela tem desenvolvido lá, ligado a projetos de extensão, que são, assim, são é um assunto muito importante que está na atualidade dentro da UFMG também, porque ela vai também comentar, tem agora a obrigatoriedade de, inclusive, ter uma quantidade de créditos de extensão, parte do currículo da graduação tem que ter uma carga de extensão que não é pequena, é no mínimo 10%. E o departamento de física, a gente tem que se envolver nisso também. Então, estou bem interessada em saber como é que eles estão fazendo lá em Ouro Branco. Então, vou passar a palavra para a Tina, para ela apresentar para a gente esse trabalho de extensão que eles têm desenvolvido. Vai lá. Obrigada, Silvia. Bom dia a todo mundo. Obrigada pelo convite, né, de estar aqui apresentando para vocês. Silvia, obrigada pela apresentação. Você já me poupou um pouquinho aqui. Eu ia começar falando, né, sobre mim, me apresentando e tal. Vou falar um pouco mesmo sobre a extensão, assim, de maneira geral. Até porque eu sei que tem gente, tem aluno, né, que deve estar assistindo e que não sabe muito bem, sobre a extensão. E depois eu vou falar um pouquinho das ações que a gente faz lá na UFSJ, nesse meu projeto, nesse projeto que eu coordeno. Então, assim, eu, como o Silvio falou, eu fui aluna na física, na UFMG, o tempo inteiro, né? Desde o mestrado, graduação até o doutorado. E eu sempre fui totalmente dedicada à pesquisa. Eu sou astrônoma, eu sou apaixonada com astrofísica. Então, sempre gostei muito disso e sempre minha formação foi toda direcionada para pesquisa. Então, mestrado, doutorado, eu fiz esses três pós-doutorados. Esse último pós-doutorado na universidade, no Telescópio SOAR, eu fiquei lá 3 anos e meio. E aí foi meio que um pós-doutorado, entre aspas, né? Porque eu fui, na verdade, eu assumi um posto de astrônomo residente lá no telescópio, que tem participação brasileira. Então, eu fiquei esses 3 anos e meio lá no SOAR, trabalhando com o telescópio, observando, focada mesmo só em pesquisa e em observações. E desde a graduação, assim, eu não tinha muita ideia do que era a extensão. A gente ouvia falar, tem curso de extensão, né? A gente não tinha muita ideia do que seria isso. Quando em 2013, que eu fui fazer o concurso em Sergipe, eu ainda, assim, eu tinha noção, né, de que a universidade ela tem esses três pilares, né, o ensino, a pesquisa e a extensão. Então, na hora de me preparar para o concurso, eu fui tentar pesquisar o que é a extensão, o que eu tenho que fazer se eu quiser fazer extensão na universidade. E aí, assim, a única coisa que me veio na cabeça era tentar fazer divulgação científica. Eu achava que era mais ou menos isso, era a divulgação científica, era na minha área, pelo menos, né, era o que eu podia fazer de extensão na universidade. Eu tinha uma ideia de que a extensão era como se fosse a universidade estendendo a mão para a comunidade. A universidade, né, esticando a mão, dando conhecimento para a comunidade, tá? Então, com esse espírito, assim, que eu entrei na universidade. E aí participei de projetos de extensão de colegas, também nessa parte, né, divulgação de astronomia, a gente fazia observações, levava telescópios para regiões mais remotas, assim, é tudo muito legal, muito emocionante. Mas eu sempre participando de projetos de colegas.
Quando em 2015 que eu passei a trabalhar na UFSJ, então é só chamando a atenção que a UFSJ onde eu trabalho é o campus em Ouro Branco, como a Silvia falou. É o campus fica na cidade de Ouro Branco, que está aqui entre Ouro Preto e Congonhas. E a gente tem cursos de engenharia aqui nesse campus, só engenharias. A gente não tem física, não tem curso de física e matemática, não. Nós somos um departamento de estatística, física e matemática, e a gente dá aula para os ciclos básicos das graduações aqui em engenharia. Mas quando eu entrei aqui, tinha esse projeto de extensão Viagem ao Céu pelo Olhar da Ciência, que foi criado pelo professor Maurício, que também foi aluno aí da física, depois de mim. Mas ele tinha esse projeto e eu quis participar, quis ajudá-lo. Entrei com ele como colaboradora. Quando foi em 2016 que eu entrei como... que eu assumi a coordenação do projeto. E aí é que eu fui entender, eu fui escrever os projetos, escrever os pedidos, escrever os relatórios. Então eu fui começar mesmo a entender a importância da extensão e a extensão da extensão, né? Porque não é só realmente... a gente estender a mão e dar conhecimento para a universidade. Tem todo muito mais coisa por trás disso, né? Então, deixa eu começar com a minha introdução aqui sobre extensão. Então, ela está prevista na nossa Constituição Federal, tá? A extensão universitária, ela está prevista na Constituição como parte da universidade e parte indissociável do ensino, da pesquisa. São mesmo esses três pilares que deveriam suportar a universidade, né, como um todo na sociedade. A gente teve em 87 a criação de um fórum de pró-reitores de extensão das instituições públicas de educação superior brasileira, que foi dando mesmo esse corpo assim, né, aos estudos de sobre a extensão universitária, o papel da extensão universitária na comunidade, na universidade e na comunidade. Então, desde sempre, desde a década de 30, 40, se fala em extensão, mas mais com esse foco mesmo de formação de pessoas, de prestar serviço mesmo à comunidade. Na década de 70, se começou com o movimento estudantil, começou a se pensar mais no papel da universidade como promovedora de ações transformadoras na sociedade. Então, começou a se desenvolver mais essa noção de que a universidade tinha também que interagir um pouco mais com a sociedade, e aí a extensão acabou sendo desenvolvida e sendo formatada, né, no estado que está hoje. A gente teve a Política Nacional de Extensão em 2012, então estabelecendo, né, que a extensão universitária, sob esse princípio constitucional, ela ia ser um processo interdisciplinar, educativo, cultural, científico e político, que promove essa interação transformadora entre a universidade e os outros setores da sociedade. Então, existem vários documentos que tentam formatar e tentam estabelecer a extensão na universidade com relação à sociedade. A gente tem, então, nessa Política Nacional de Extensão, cinco diretrizes que têm que ser seguidas. Então, quando a gente vai escrever um projeto de extensão, quando a gente vai implementar esse projeto, a gente tem que ter certeza de que as nossas ações, elas se encaixam nessas cinco diretrizes. Então, foi aí que, quando eu comecei a escrever projeto, eu tive que começar a pensar nas coisas, porque a gente pensava só no fato de, né, vou fazer divulgação científica, vou levar o telescópio lá para a criança assistir, vou fazer uma palestra, mas não é só isso, né? Então, a gente tem que pensar em todas essas cinco diretrizes. Então, a primeira diretriz é a interação dialógica. Interação dialógica é justamente essa interação da universidade com a comunicação. E não é a mão estendida, são as mãos dadas. Então, a gente tem a universidade e a comunidade de mãos dadas, trabalhando juntas, uma ensinando para a outra, trocando conhecimentos, trocando ideias e desenvolvendo projetos em conjunto. Então, é a universidade como parte da sociedade, não oferecendo serviço para a sociedade. Então, a interação dialógica
É isso. Então, a gente escutar o público que a gente está querendo atingir e tentar construir com ele, com o público, esses projetos. A segunda diretriz é a da interdisciplinaridade e interprofissionalidade. Então, tudo que a gente faz tem que tentar envolver o máximo possível de disciplinas e de áreas diferentes. Isso porque, como a gente está lidando com a sociedade, né, a sociedade é uma entidade real, é uma sociedade que é, por natureza, interdisciplinar. Então, essa aí é até mais fácil da gente contemplar. Mas a gente tem sempre que estar prestando atenção, que a gente está lidando com várias áreas diferentes na sociedade, e no nosso projeto também tem que contemplar isso. A terceira diretriz é a indissociabilidade do ensino, pesquisa e extensão. Então, aí é que a gente tenta estabelecer a extensão como um processo acadêmico mesmo, da mesma maneira com que a gente tenta, né, a gente tem um ensino, a gente tem um projeto de ensino, a gente tem as diretrizes, a gente tem a pesquisa, né, o modo que a gente desenvolve pesquisa, as maneiras com que a gente desenvolve a pesquisa. E a extensão também tem que ser desenvolvida como um processo acadêmico. A gente trabalha com formação de pessoas no ensino, a gente trabalha com a geração de conhecimento relacionando a pesquisa e a extensão com essa comunicação e com a sociedade. A quarta diretriz é que a gente tem que prever um impacto, uma transformação social na sociedade. Então, a universidade, ela tem que agir mesmo como um fator de tentativa de transformação. A gente tem capacidade disso, a gente tem potencial para isso. Então, a ideia é realmente ter um impacto na sociedade com os projetos de extensão. E aí, de novo, né, não como comandante, né, da ação, mas como parte da sociedade, a gente interagindo e fazendo as ações em conjunto. E a quinta diretriz, que para mim é uma das mais importantes, é o impacto na formação do estudante. Então, as ações de extensão, elas são propostas por nós, mas elas são realizadas pelos alunos de graduação. Eles é que fazem as atividades, eles é que vão nas escolas, conversam com os diretores, né? No meu caso, conversam e realmente vão às escolas e fazem as ações. Então, o protagonismo do estudante aí é bem importante. E isso acaba que impacta mesmo. O aluno que fez parte de uma ação de extensão, ele é transformado. Ele é muito comum a gente ver depoimentos assim, de alunos falando como que a participação no projeto de extensão mudou ele, mudou a vida dele. E mesmo assim, no campus nosso, que é um campus de exatas, né? A gente pode imaginar, às vezes, que um campus de, né, onde tem disciplinas de outras áreas, a gente teria mais gente inclinada a fazer extensão. Mas aqui no nosso campus de exatas, a gente vê que os alunos se sentem assim, eles são mesmo transformados. E fora a possibilidade de flexibilidade curricular. Então, o aluno, às vezes, é claro, ele vai fazer iniciação científica, ele vai desenvolver os projetos dele, mas ele também pode fazer parte da extensão como parte do currículo dele. Né? Então, isso ajuda bastante. Nesse Plano Nacional de Educação, em 2014, que previu aí o aumento de campus, aumento de alunos, e na tentativa de diminuir um pouco a evasão dos alunos, propôs aí estabelecer esse mínimo de 10% do total de créditos curriculares para a graduação, né? Então o aluno agora, isso foi, né, estabelecido em 2014, mas a gente tem um desenvolvimento, a gente ainda nem, acho que não sei se alguma universidade já chegou a implementar por completo isso, mas a gente vem implementando ao longo dos anos para chegar nesse percentual aí de 10% do total de créditos. Então, isso vai ser uma exigência, né? Todos os alunos vão ter que ter 10% pelo menos de créditos em atividades de extensão. E então isso foi pensado, né, mesmo para essa um pouco para essa ideia de tentar diminuir a evasão. Porque, como eu falei, um aluno que faz parte da extensão, ele se sente parte da universidade, da comunidade. Então isso realmente muda o aluno, muda a visão que ele tem. Eu acho que realmente é um incentivo muito grande para o aluno, para não diminuir a evasão da universidade.
Aqui na UFSJ, então, a gente tem esse ano ativos, né? Os projetos, eles são renovados cada ano, mas a gente, mais ou menos, a gente conta com 55 projetos e 95 programas. A gente se separa aí em projetos que são ações mais curtas, assim. Eu tenho um conjunto de ações que são realizadas em um determinado período, normalmente é um período de um ano. A gente pode até renovar o projeto a cada ano, mas assim, a ação tem que ser realizada dentro daquele período de tempo. E a gente tem os programas que envolvem vários projetos. Então, os programas são ações mais de longo prazo e que envolvem mais de um projeto. Os programas, eles são renovados a cada 2 anos aqui, e os projetos contam com um bolsista, e os programas podem contar com até 4 bolsistas, né? Então, a gente vai, normalmente, o nosso projeto começou como projeto, e aí agora é um programa que ele envolve várias ações, então ele já é renovado a cada 2 anos. A gente, até um tempo atrás, só tinha um bolsista, agora a gente tem 2, então a gente está aumentando aí a abrangência. Então, são 150, mais ou menos, entre projetos e programas de extensão na UFSJ como um todo. A UFSJ tem vários campos, ela tem campos em São João del Rei, aqui em Ouro Branco, em Sete Lagoas, em Divinópolis. Então, né, tem, os programas, eles são divididos aí em várias áreas. Aqui no nosso campus, é chamado Campus Alto Paraopeba, então às vezes eu vou falar CAP, e vocês vão ver aí escrito CAP, é Campus Alto Paraopeba, é o nosso campus aqui que está aqui em Ouro Branco. Então, aqui no CAP, a gente tem o nosso departamento de Estatística, Física e Matemática. São 3 programas de extensão que são desenvolvidos. Envolvem 4 dos docentes, tá? Nós somos 23 professores e aí 4 aí estão envolvidos com a programa de extensão. Então, tem o Viagem ao Céu, que é coordenado por mim e é vice-coordenado pelo Maurício, que foi o fundador do projeto, e pela Kelly. A Kelly Torres, ela foi aluna, colega nossa também, aí do mestrado, né, que é, né, Silvio, doutorado. E ela é vice-coordenadora do projeto Viagem ao Céu pelo Olhar da Ciência. E a Kelly coordena um outro projeto de extensão, que é a inclusão das mulheres na ciência e tecnologia. E eu sou vice-coordenadora do dela. Então, a gente se complementa, assim, ela é vice-coordenadora do meu e eu sou vice-coordenadora do dela. E envolvem outras mulheres também o projeto dela, não só eu e ela. E a professora Mariana Garabin, também tem um projeto Educar, que é um projeto que faz apoio para crianças de ensino público, apoio escolar, fora do horário da aula. Então, são 3 projetos de extensão, envolvendo 4 docentes, que aí, além de nós 3, tem um professor Maurício também. Mas vocês podem já perceber que dos 23 professores do departamento, só 3 ou 4 é que atuam na extensão. É, assim, eu observo que não tem nenhum professor que é cobrado para fazer extensão. É, a gente tem que dar aula, né? A gente é cobrado para fazer pesquisa, mas nenhum professor é cobrado mesmo para fazer extensão. É, eu faço porque eu gosto, eu faço porque eu quero, eu sou apaixonada com astronomia, eu gosto de falar de astronomia com as pessoas. Estou aprendendo a fazer extensão e a gente trabalha nisso. Normalmente é quem quer fazer aquilo mesmo é que faz. Quem sabe agora, né, com essa curricularização da extensão, as pessoas vão ser mais cobradas, né, a desenvolver projetos, porque não é brincadeira você conseguir suprir 10% da carga horária de cada aluno de um curso com atividade de extensão. Não é o normal, né? Normalmente a gente tem, por exemplo, no meu projeto, eu tenho 2 bolsistas, mas a gente tem 15 integrantes. Eles são voluntários, eles participam do projeto voluntariamente, eles são registrados normalmente, eles não recebem bolsa, mas eles são registrados, recebem certificado de participação. Então, mesmo o meu projeto, que é um projeto razoavelmente grande, ele envolve 15 alunos apenas. Então, não chega nem a uma turma completa de alunos. Então, a gente está, a gente participa de congressos, a gente está discutindo como é que vai ser essa curricularização. Claro que os projetos de extensão que já existem vão ajudar muito, mas a gente vai ter que fazer mais coisas, né? A gente vai ter que desenvolver mais técnicas para conseguir
encaixar esses 10% aí da carga horária. A gente na universidade ainda não tem nada assim, definido, estabelecido, não. Tá? O que a gente tem é essa ideia de que a gente vai usar os projetos que a gente tem, ampliar os projetos que a gente tem, incentivar a criação de novos projetos e tentar adaptar, tentar ver se tem alguma outra ação que pode ser encaixada no conceito de extensão, para poder garantir essa carga horária que vai ser exigida aí. Bom, então agora eu vou falar um pouco do projeto, do meu projeto, né? Do nosso projeto de extensão. Então, esse projeto foi criado, então, em 2014 pelo Maurício. Ele foi coordenado pelo Maurício no primeiro semestre, mas a partir de 2016, 2015 eu participei como colaboradora, 2016 eu já participei como coordenadora. Eu tive, como a Silvia falou, eu tive duas temporadas no Chile, no Telescópio Solar. Então, em 2018, eu voltei para lá para ser astrônoma residente de novo. Então, nesse ano de 2018, a Kelly assumiu a coordenação do programa. Então, ela ficou um ano e meio como coordenadora, enquanto eu estava lá de longe, coordenando de longe. Mas a gente, mais ou menos, né, tenta se ajudar. Nós três colaboramos bastante, igualmente, assim, com o projeto. Então, os objetivos nossos são, a princípio, né, a divulgação mesmo da ciência e tecnologia, como eu tinha pensado antigamente, né? Mas, assim, a gente tem que ter um objetivo a mais. Então, o que eu quero, o que a gente busca é tentar despertar nas crianças, nas pessoas em geral, o interesse pela busca do conhecimento científico. A valorização da ciência, a valorização da busca pelo conhecimento científico, pelas crianças e pela comunidade como um todo, tá? A gente tem ações para crianças, mas a gente também tem ações que atingem a comunidade inteira. Então, a ideia seria isso, seria, através da astronomia, fazer atividades relacionadas com astronomia e com ciência e tentar despertar nessas crianças esse interesse e a valorização pela ciência. A gente está numa época em que tem muita desvalorização da ciência, então eu espero que a gente consiga valorizar um pouco a ciência, né, entre as pessoas que a gente atinge com o programa. E um efeito colateral disso acaba que fica sendo, a gente faz tipo um marketing da universidade na comunidade, né? A gente tem o nosso campus, ele fica um pouco afastado da cidade, então tem pessoas aqui na cidade, nas cidades vizinhas, que nem sabem que existe um campus da UFSJ aqui em Ouro Branco. Então, quando a gente vai às escolas, a gente apresenta o programa, a gente apresenta a universidade e a gente acaba por mostrar aos alunos que eles têm uma universidade pública aqui pertinho deles, onde eles podem frequentar e né, fazer o curso de curso superior deles aqui. Então, o que a gente faz é uma lista de ações, né? Então, a gente começou só com visitas às escolas, fazendo oficinas e palestras nas escolas, mas a gente sempre conversando com os professores, conversando com as escolas, conversando com os alunos, a gente viu a necessidade de ajudá-los a incentivar os alunos a participar das Olimpíadas Brasileiras de Astronomia e Astrofísica. Então, as escolas pediram para a gente fazer o apoio, então a gente tem também esse serviço de monitorar, fazer monitoria nas escolas para a UBA. A gente faz as oficinas, a gente faz palestras, a gente promove cursos para as crianças e para as... Depois eu vou especificar direitinho quais são esses cursos que a gente faz. A gente promove as observações, a gente realiza alguns eventos. Nas observações, o detalhe assim, crucial é que a gente não tem telescópio. Nosso projeto não tem telescópio próprio. Então, a gente faz as observações, mas com a ajuda de colaboradores. A gente tem astrônomos amadores aqui em Ouro Branco, que sempre estão colaborando com a gente, trazem o telescópio e a gente faz as observações com eles. Tem um grupo um grupo de extensão do IF de Ouro Preto, que fazia, agora eu acho que com a pandemia eles interromperam também,
Mas eles faziam, eles têm um telescópio e eles fazem parceria com a gente. Então, às vezes, a gente monta a sessão de observação em conjunto com eles. Mas, então, as sessões de observação que no princípio era uma das coisas principais assim, do programa, acabou sendo, se tornando uma coisa mais secundária, porque a gente não conseguiu ainda equipamento. Mas faz sempre muito sucesso quando a gente faz. Então, nas monitorias, os alunos, eles se preparam, né? Eles se preparam, eles leem, os alunos, quando eu falo, é os alunos de graduação, que são os integrantes do projeto, tá? Que são os protagonistas aí das ações. Eles se preparam, eles entendem como é que funciona a OBA. Muitos deles já fizeram a prova da OBA antes. E eles apresentam para os alunos, tentam incentivá-los a participar, sim, das provas. Mostram como é que é o sistema das provas, o sistema de inscrição, como é que se faz a prova. Resolvem questões com eles, apresentam os assuntos, né, que são cobrados, resolvem questões com eles. E tiram dúvidas também. Então, aí, à esquerda, a gente tem uma foto de uma monitoria sendo ministrada na Escola Municipal Livremente, aqui em Ouro Branco. Esse ano, a gente só conseguiu fazer a monitoria online, a prova da OBA foi online, mas a gente conseguiu fazer para algumas escolas também o atendimento ao vivo ali. Então, as carinhas, eu achei muito interessante, porque nesse ano a gente conseguiu fazer apoio também para crianças do nível 2 e 3, então crianças de 8, 9 anos fazendo a Olimpíada, foi muito legal. As oficinas nas escolas, então a gente desenvolve cada vez que um bolsista novo entra, ou que um integrante voluntário entra, ou que a gente conversa com o professor, ou que a gente conversa com alunos, aparecem mais ideias de oficinas diferentes. Então, a gente tem algumas oficinas, a gente, na verdade, tem um portfólio de atividades que a gente já fez e a gente apresenta para as escolas, mas a gente também escuta as escolas e, né, nas demandas que eles têm e tenta completar. E a gente oferece para as escolas o que a gente já tem, né, que eles querem, que eles se interessam, e a gente tenta desenvolver o que eles estão precisando também. Então, essas oficinas, elas são realizadas nas escolas. Então, nossos alunos vão às escolas e desenvolvem lá no espaço da escola com as crianças as oficinas. Aí, crianças fazendo planeta de papel machê, crianças desenhando constelações. Os meninos vão lá, contam as histórias, né, dos planetas ou das constelações, as histórias, a mitologia por trás das constelações. Depois os meninos desenham, fazem ali uma amostrazinha de arte. É muito bonitinho. A gente traz também os alunos das escolas ao campus, né? Então, a gente leva eles nos laboratórios de física, faz experimentos com eles. A gente leva eles na biblioteca, leva na cantina, nas salas de aula, né? Passeia com eles ali pelos corredores, para eles, né, entenderem como é que funciona a universidade. Assim, eles ficam super empolgados, perguntam os alunos dos cursos de graduação, apresentam cada um o curso que fazem. Nós temos 5 engenharias, então normalmente a gente tem representantes de cada uma das engenharias entre nossos integrantes. Eles falam cada um como é que é o seu curso e vai aí despertando o interesse dos alunos. A gente faz algumas palestras, assim, mais ou menos esporádicas, então a gente convida gente, ou a gente mesmo faz palestras. Essas palestras são feitas lá no campus, lá no CAP. E a gente abre para todo mundo. Então, a gente chama a comunidade, a gente faz propaganda na cidade. Aí vem gente de cidade vizinha, vem criança, vem idoso, vem gente de todas as idades. É sempre muito interessante. Então, às vezes, a gente mesmo dá, às vezes a gente convida professores daqui do departamento ou de outros departamentos para dar palestras para a comunidade toda, né? A gente faz, então, observações no céu, às vezes, com a ajuda de outros projetos ou dos astrônomos amadores aqui de Ouro Branco. Aquela observação de dia ali é um trânsito de Mercúrio, eu acho, que a gente também já observou duas vezes. A gente faz observações à noite, o pessoal vai, tira foto, é sempre muito empolgante esse momento aí. Só um minutinho, deixa eu esperar passar o barulho.
Então, sobre os cursos, eu implementei no começo um curso para terceira idade. Então, ali à esquerda estou eu mesma fazendo o curso, eu mesma proferindo, né, as palestras e o curso para a terceira idade. Foi uma parceria com a Associação dos Aposentados aqui de Ouro Branco. Então, eu fiz 2 anos esse curso para os idosos. E é muito legal também. É quase tão interessante como trabalhar com crianças, trabalhar com o pessoal da terceira idade. O pessoal já mais experiente, eles têm outras experiências para mostrar para a gente. É muito, muito legal. E aí eu acabei fazendo também um curso, gravando aulas, né? Agora a gente está acostumado a gravar aulas. Então eu gravei aulas de um curso. Eu tinha dado já um curso presencial aqui como disciplina optativa de astronomia, os tópicos básicos de astronomia, um pouco para contemplar esses alunos nossos do projeto que não tem formação nenhuma em astronomia, né? Então eu dei esse curso uma vez presencial e depois eu gravei as aulas. Então, eu ofereci esse curso aberto, né, para todo mundo no início de 2020, logo que começou a pandemia. Então, eu tive alunos de ensino médio, alunos de outros estados inscritos, e foi bem legal. Mas aí essas aulas agora ficam gravadas e os próprios alunos nossos do programa, eles podem se treinar aí com esse curso. E agora a ideia é que assim que a gente voltar a normalidade, né, que a gente voltar a atividades presenciais, a gente volte a oferecer esse curso para a terceira idade, mas agora com os alunos ofertando o curso, não ficando por minha conta. A ideia não é essa, né? A ideia é os alunos mesmo fazerem parte das atividades. A gente faz semanas de astronomia, então a gente já teve dois eventos, a gente teve em 2018 e em 2019, a primeira e a segunda semana de astronomia e astronáutica. A gente convida pessoas, a gente faz sessões de observação, então a gente tem essa semana aí voltada para atividades, mesas redondas e tal. 2020 a gente até pensou em fazer remoto, mas já tinha tanta atividade, tanto evento online, que a gente acabou desistindo. Vamos deixar para fazer quando voltar à normalidade. É, exemplos de palestrantes que a gente convidou aqui gente do LNA, professores, astrônomos, colegas, o diretor da CEAMIG, que é uma entidade que também às vezes vai com a gente fazer observação, professor aqui da UFOP, né? Então a gente tem sempre as salas cheias, vem gente de todo lado, sempre que a gente abre evento na universidade de astronomia e a gente convida todo mundo, vem mesmo gente das cidades vizinhas, vem criança, vem gente de todas as idades. Além dos alunos mesmo, né? Os próprios alunos do campus também participam bastante. A gente já chegou a apresentar o pôster do projeto na SAB. A SAB é a Sociedade Astronômica Brasileira, que tem reuniões anuais, né? Então eu apresentei em 2016 o nosso projeto lá. Em 2018, a Kelly, que estava como coordenadora, apresentou também um pôster. Ela ganhou até um prêmio de melhor pôster da categoria, né, de divulgação de educação e ensino, e está ela aí apresentando o nosso projeto lá na SAB. A gente participa, os meninos participam do Congresso Brasileiro de Extensão Universitária. Então, em 2018, a nossa bolsista foi a Natal, eram duas, elas foram a Natal, apresentaram o projeto. É, em 2020 seria em Belo Horizonte, mas acabou que foi transferido para 2021 e foi remoto. Então, nosso bolsista também participou de forma remota do QBEU. E a gente tem as nossas mídias, né? A gente já tinha antes as nossas mídias de comunicação com as pessoas. A gente recebia, por exemplo, muita dúvida de aluno sobre a OBA pelo Facebook. Então, os alunos entravam na página, viam as coisas e faziam as perguntas ali pelo Facebook, os nossos alunos respondiam. Então, já era uma maneira de interação com os alunos, as nossas mídias sociais. E agora a gente acaba que elas funcionam muito mais, né? Muito mais ativamente. A gente tem a nossa página, a gente tem o Instagram e o Facebook. O Facebook agora está sendo menos usado, o pessoal agora parece que está preferindo mais o Instagram. Então a gente acaba que publica mais no Instagram e replica lá no Facebook.
Mas o Instagram a gente tem publicações, assim, a cada 2 vezes por semana a gente publica notícias, novidades, indicação de livro, indicação de filme, essas coisas, a gente está sempre ativo lá no Instagram. A gente fez um podcast também, onde a gente fala sobre, assim, tópicos mais básicos, assim, são podcasts, são textos curtos, que são narrados por nossos alunos ou por algumas crianças, e são, assim, bem curtinhos, assim, 5 minutos, 10 minutos de texto falando sobre ciência, incentivando aí a ciência. E a gente abriu agora um canal, a gente inaugurou um canal no YouTube, onde a gente vai colocar os vídeos que a gente está produzindo. A gente está produzindo alguns vídeos agora nesse período de pandemia, porque a gente queria disponibilizar esses vídeos para as escolas poderem acessar esse material, né, sem ser presencialmente. E a gente já vai acabar que vai deixar esses vídeos aí disponíveis, no nosso canal. Está estreando agora. E, bom, aqui é um exemplo de uma maneira com que os alunos tentam formatar as ações e tentar medir os resultados e tentar melhorar ou, né, aplicar esses resultados. Eles, por exemplo, mediram, controlaram o número de medalhas nas Olimpíadas, a nota dos alunos nas escolas, o número de inscritos para fazer a prova. E aí eles percebem mesmo que tem uma mudança. Eu tenho aqui no gráfico da esquerda, as barrinhas em azul são do ano de 2015. As notas, a distribuição de notas em 2015, quando o projeto começou. Então as notas são centradas aqui em 1, 2 pontos. E aí em 2017, já com 2 anos, 3 anos de atuação do projeto, as notas, a distribuição de notas já aumentou para 6, 7, 8. Então a gente viu um aumento nas notas, a gente viu um aumento no número de medalhas também ao longo dos anos. Então a gente tem, aqui tem só 2 escolas, 1 ou 2 escolas, mas a gente observa isso em todas as escolas de maneira bem, bem consistente. O número de alunos fazendo a prova é muito maior, as notas estão melhorando e cada vez mais eles ganham mais medalhas. E ficam mais incentivados, cada ano vai aumentando. Tanto que, como eu comentei com vocês, esse ano, os alunos de 8, 9, 10 anos também se sentiram incentivados a falar sobre a participar da ONU também. Então, em resumo, a gente tem 6 escolas, assim, formalmente atendidas em Ouro Branco. A gente tem um termozinho de responsabilidade que a gente assina em conjunto para saber, cada um saber a sua responsabilidade, né? Sobre várias coisas, transporte, imagem, a gente tem tudo escritinho, direitinho. Com essas 6 escolas, a gente tem esses termos bem definidos. A gente faz algumas ações em escolas esporádicas, às vezes, mas essas 6 escolas em Ouro Branco são as estabelecidas, e mais as escolas em outras cidades. Também a gente tem o termo de compromisso assinado com essas mais 4 escolas, uma em Conselheiro Lafayette, uma em Congonhas, uma em Jeceaba e uma em São Brás do Suaçuí, que são cidadezinhas aqui próximas da gente. Bom, a gente tem mais ou menos cerca de 90 crianças atingidas por ano, tá? O nosso programa. E isso, sim, sem equipamento, né? Sem nada. Só mesmo com a vontade aí desses meninos aí, que são os protagonistas, né? Os alunos que buscam as coisas e que fazem as ações e que vão nas escolas, conversam com os diretores, conversam com os professores, marcam o horário, convidam o outro. É muito. Eles gostam muito, eles se sentem muito recompensados, eu também. É muito comum a gente, em reuniões ou né, discussões, a gente vê os alunos, os meninos até se emocionam, porque realmente é uma coisa muito tocante. A gente, a recompensa da extensão é uma coisa muito instantânea, né? Assim, você faz a ação e você vê a resposta na hora. Então você recebe aquele sorriso, aquele olho brilhando, aquela coisa, assim, é uma coisa que a recompensa na hora, até meio viciante, assim, é muito gostoso fazer extensão. Então eu ainda estou aprendendo, confesso para vocês que eu estou aprendendo a fazer. Eu melhorei muito em relação ao que eu era antes de entrar no projeto de extensão. Eu já conheço um pouco mais, mas a gente vai aprendendo e vai tentando fazer a coisa da maneira
na formatação acadêmica, né, da extensão, mas o que me leva mais a fazer a extensão é realmente essa recompensa instantânea aí do relacionamento com as pessoas, do relacionamento com a sociedade e da resposta que vem pra gente instantaneamente, né? Eu acho isso muito bom. Bom, é isso. É isso que eu queria falar. A gente tem um tempo para conversa agora, né? E perguntas? Obrigada, Tina. Obrigada a vocês todos. Você já tinha acabado de falar? Desculpa, achei que já tinha. Já sim. Então, obrigada, Carol. Obrigada, muito bacana o programa. Eu vou convidar o pessoal a ligar os microfones para a gente agradecer a Tina. Obrigada. E a gente abre para perguntas agora, então quem quiser fazer pergunta, por favor, levante a mão no chat. Já tem uma do Lucas Vardil. Lucas, por favor. Opa, beleza, maravilha. Muito legal, Tina. Deixa eu te contar uma coisinha bem simplesinha, assim, que eu me dei a dúvida. Nessa nova demanda de 10% do currículo, só por ter uma ideia da dimensão do problema, do desafio, vamos colocar assim, é quase como se a gente tivesse, vamos supor, nós temos nossos cursos de licenciatura e bacharelado, aí você calcula 10%, é quase como se você fizesse assim, por semestre vão ser atendidos, sei lá, 60, 80, 100 alunos, vamos supor, não sei o número exato, que teriam que estar vinculados a alguma atividade. É quase como que se esses 80, 100 estudantes tivessem que ser bolsistas ou voluntários de projetos de extensão? Pois essa é a dimensão? Não, eu imagino que não. Eu imagino que a universidade vai ter uma estratégia de a própria universidade propor ações que podem ser vistas como extensionistas, de caráter extensionista. Se tiver alguma ação que se encaixa nessas 5 diretrizes, ela pode ser vista como uma ação de extensão e pode ser usada para cumprir essa carga horária. Entendi. Tá? Não necessariamente precisa ser ligado a um projeto de extensão. Entendi, não, tá certo. Não é só isso, é só curiosidade. Cada universidade está tentando fazer o seu planejamento. Uhum. Né? Então, assim, a gente está enxergando que é impossível você ter todos os alunos com 10% do tempo vinculados a projetos de extensão. Beleza. Em Austria mesmo, a gente tem um pouco mais de... Não, obrigado. Essa questão que eu me vi a cabeça. Obrigado, Tina. Parabéns, valeu. Eduardo. Bom, bom dia aí a todas e a todos. Eu queria agradecer a Tina, eu achei muito interessante a palestra e eu queria ter algumas perguntas e sugestões para ela. A primeira é que eu assumi o grupo de astronomia quando o Renato Las Casas aposentou. Então, eu não sou do métier, mas... talvez isso tenha sido algo interessante. Por quê? Primeiro porque, com essa pandemia, a gente não consegue fazer visitas, né, de escolas ao observatório e tal. Então, o que, que nós fizemos? Nós estamos com alguns projetos que têm muita... conversam bem com o que a Tina falou. Um deles é a gente está automatizando as observações. Uma aluna do curso do Departamento de Ciência da Computação está nos ajudando na parte de informática. Então, é um telescópio Cassegrain, né, Schmidt Cassegrain, que a gente vai conectar uma câmera e a gente vai fazer tudo online, as observações remotas, e vai colocar isso nas nuvens. Então, uma coisa que eu acho que seria interessante, aí eu queria provocar a Tina, é que... Por que que a gente não faz ações conjuntas? As universidades, agora tudo online, né? E a gente está produzindo também um vídeo sobre as estrelas que compõem que estão na bandeira nacional. A Saiba, a empresa júnior da física, está produzindo esse vídeo para nós, né? A gente tem um roteiro e tal. E a gente também está produzindo, pretende produzir outros vídeos. Então, uma coisa que é óbvia é a gente não evitar redundâncias e estabelecer colaborações para que os nossos projetos complementem. E a outra coisa que eu queria falar também, que talvez pode ser uma coisa interessante para vocês, eu escrevi há uns 7 anos atrás, uns 6, 7 anos atrás, um livro
que chama Viagem ao Centro do Sol. Inclusive, eu tenho agradeço a Silvia e ao Gustavo, né, que me ajudaram, porque eu não sou astrônomo nem astrofísico. Minha área é ciência da matéria condensada e tal, sistemas de baixa dimensionalidade, mecânica estatística, supercondutividade. Então, eu beneficiei muito sobre isso. Viagem ao Centro do Sol, por incrível que pareça, vai ser publicado no México, em espanhol. Legal. Primeiro lá, aqui ainda. E eu achei interessante porque eu aproveitei a astronomia, porque eu acho que é fundamental, é um olhar fundamental para as coisas, para o universo. E é um livro que não é um livro, é um livro, digamos assim, de ficção, mas ele tem como esteio a ciência do Sol, a física do Sol. Então, os alunos visitam a universidade, eles aprendem coisas, eles descobrem novas possibilidades, eles reinventam a escola. Então, é uma reinvenção plausível da escola pública brasileira, e agora vai lá para o México. Eu vou tentar publicar aqui no Brasil também. Que legal. Mas, enfim, eu acho que eu queria provocá-la no sentido assim, como é que você vê essa coisa de colaborações, da gente Sim. gerar sinergias? Essas observações remotas que você falou, Eduardo, a gente já tem, por exemplo, na Universidade de Santa Catarina, oferece espaços assim, para fazer isso, a gente já chegou a fazer uma vez. Agora eu vi que a Universidade Federal do Espírito Santo também está oferecendo tempo de telescópio remoto, né, para as escolas e para quem quiser fazer. E ótimo que vocês estão fazendo também. Vamos manter contato, porque eu vou querer usar. Vamos tentar trabalhar junto. Eu também, eu tenho alunos de TCC que estão construindo um telescópio. A ideia é automatizar o telescópio também para a gente fazer isso, esse tipo de coisa, para disponibilizar esse tempo porque é muito interessante também, mesmo de casa, né, o aluno poder fazer isso. Isso com certeza está dentro dos nossos planos. E na realidade, a gente quer ir e mais essa além. Coisa de conversar mesmo, né? E, assim, por exemplo, se você está gravando vídeo sobre uma coisa, eu vou gravar o vídeo sobre outra coisa. A gente podia, de repente, compartilhar aí os planos aí de produção de vídeo para a gente tentar diferenciar aí os assuntos. E eu acho importante também a gente ficar mencionando um ao outro, né? Nas mídias, assim, é muito Isso. importante esse negócio de marcar, de colocar a tag da outra e a gente manter a interação aí entre os dois, assim, dessa forma digital. É interessante mesmo. Eu queria uma pergunta, só mais uma pergunta, que outros colegas querem fazer também. Você está a par de que o governo de Minas vai disponibilizar 100, 500 milhões? Vocês fizeram um projeto para isso? Fizemos. Pedimos telescópio, câmera, computador, para fazer exatamente isso aí que você está falando. Tá, excelente. Porque eu acho, Tina, que de repente a gente pode pensar maior no sentido de criar uma plataforma comum, entendeu? Infelizmente, eu acho que esse tipo de projeto, ele tem um grande defeito, que é tudo feito na última hora, em cima da hora, e de uma maneira que não é articulada, não gera sinergias. Mas eu acho que a gente pode conversar, e eu também mandei um projeto e tal, e para que a gente, por exemplo, eu estou conversando agora com a Universidade Autônoma do México. Ontem eu tive uma conversa tal, de estabelecer colaborações, inclusive de cursos conjuntos, entende? Cursos nossos aqui online com o pessoal do México. E aqui no Brasil a gente não se conversa. Então, às vezes, eu acho meio estranho, sabe? É verdade. Você conversa lá fora e aqui é meio difícil. Não é que é difícil, é que falta, não sei, alguma coisa aí Eu acho que que. falta vontade, né, de conversar. É, mas Sei. eu não Eu sei, acho às que vezes é começar. e é muito difícil também essa coisa de, por exemplo, estabelecer esse banco de dados aí que você quer disponibilizar. A gente trabalhou com banco de dados quando eu estava no LNA e quando eu estava no Telescópio Solar também. É uma coisa muito difícil você conseguir montar um banco. A gente pode até conversar sobre isso, mas é uma coisa que se a gente conversasse todo mundo, ia ficar muito mais fácil, porque a gente poderia produzir imagens, por exemplo, no mesmo formato, com o mesmo cabeçalho, assim, para ficar mais fácil da gente unificar o banco de imagens que seria produzido por todos esses grupos que fazem isso, né? E seria uma coisa interessante, talvez, de fazer. Eu acho que o caminho é por aí, porque senão, se a gente não criar sinergias,
cada um vai fazer a seu modo, e quem acaba perdendo é a sociedade que está nos investindo, né? Que está investindo nesses projetos. Então, eu acho que, talvez, num segundo momento, esses projetos que foram enviados para o governo concorrer, de Minas, né? A gente tem que pensar de uma maneira mais estruturada, porque o que acontece é que às vezes você investe... Mas foi muito em cima da hora, né? Foi muito em cima eu da sei. Hora. Vamos ver se o próximo a gente fica sabendo com mais antecedência. No meu caso, eu não fui pego de surpresa, porque eu já tenho um monte de projetos que eu já desenvolvi há 20 anos atrás. Sei. Entendeu? Tem um de 2007, tem um de 2006. Então, são projetos testados. Mas agora, com esse problema da pandemia, ficou evidente que a gente está mudando para outro paradigma. Uhum. E eu acho que essa ideia de usar esses recursos online e disponibilizar e tudo, isso vai mudar inteiramente o caráter da divulgação científica. No meu entender. É porque ele pode dar escala. Uhum. Entendeu? Porque quando você faz um trabalho com uma escola, você acaba restringindo o alcance. Se você disponibiliza isso para todas as escolas, você tem um impacto, né, muito maior. Isso. Então, eu vi isso quando eu dei meu curso online, que eu tive aluno do Espírito Santo, eu tive aluno de Santa Catarina inscrito no meu curso aqui em Ouro Branco. Eu nem sei como é que esse povo ficou sabendo que tinha esse curso. Você imagina se a gente estabelecer uma colaboração em que essas coisas todas ficam assim dentro de uma plataforma única. Ou seja, a gente pode ter um impacto internacional. Que pode fazer em português, espanhol, etc. Então, a minha provocação é essa, tá? Joia. Obrigada. Gostei muito da sua apresentação. Obrigada. Gostei muito. Os parabéns aí pelo trabalho de vocês. Tá? Obrigada. Agora é PPG Física. Eu não sei se é o Ado, se é o Leandro. Eu não sei quem que foi que abriu. Mas eu levantei a minha mão também. Não, você levantou, você é o próximo, pode falar. Eu sou o próximo, tá. Eu só não sabia exatamente quem estava aí, porque para mim aparece PPG Física, só isso. Tá bom, primeiro eu quero agradecer a Tina e falar que é um prazer revê-la, né? Tem muito tempo que a gente não se vê, já fomos contemporâneos aqui. Exatamente. Parabenizar pela palestra, gostei muito. Tina, eu tenho uma pergunta mais ampla, até pela ignorância minha do tema, tá? A gente fala muito da importância da indissociabilidade entre pesquisa, ensino e extensão, tá? Eu gostaria de te pedir para falar um pouco disso, porque tem duas moedas nisso, né? Uma é na importância da indissociabilidade, da gente, de uma coisa alimentar a outra, e a outra é aquela coisa de que a gente fica sendo obrigado a fazer tudo na universidade e no fim a gente quase fica doido, né? Então, o que você nos diz sobre isso? Você tem razão. Eu acho que certas pessoas acabam que têm tendência a ter mais facilidade ou mais desejo de trabalhar com uma coisa ou outra. Eu acho que, na verdade, todos os três pilares deviam ser indissociáveis, né? Então, assim, quem trabalha com o ensino, né, mais focado com o ensino, tinha que também ter em mente que o ensino pode provocar ações, né, de extensão ou pode provocar pesquisa, da mesma maneira com que a gente está sendo cobrado na extensão para envolver tudo. Então, assim, a gente também escreve artigo, a gente também publica em revistas de extensão, a gente tem que formatar tudo de maneira, né, científica. Então, a gente na extensão é cobrado para fazer as três coisas, né? Quem faz pesquisa não é cobrado para fazer as três coisas. Quem faz pesquisa é cobrado para fazer pesquisa. Quem faz ensino é cobrado para fazer pesquisa. É ensino. Então, assim, é muito compartimentado. Eu acho que, de repente, eles estão começando a fazer essa cobrança da extensão justamente para valorizar a extensão, porque eu imagino que, como eu não conhecia a extensão antes, eu acho que a extensão né, menos valorizada do que o ensino e a pesquisa. Então, eles estão tentando fazer essa
essa junção aí na extensão, justamente para valorizá-la, mas eu, na minha visão, cada pessoa que trabalha com qualquer uma das três áreas, eu acho que a gente não dá conta de fazer tudo ao mesmo tempo. É muito difícil fazer as três coisas ao mesmo tempo. Mas assim, a gente acaba focando em uma e outra, mas a gente tem que ter sempre a visão de que as três coisas são importantes. E se você conseguir desenvolver alguma coisa, né, se você conseguir fazer na sua pesquisa alguma coisa que vai contribuir em alguma coisa para a extensão, né, no ensino, isso eu acho que é importante. Eu posso dizer, então, só para ver se eu entendi, tá, Tina? Eu posso dizer, então, que eu concordo com vocês, fazer tudo é muito difícil, né? Concordo com você que tudo é importante. Então, a indissociabilidade, vamos dizer assim, a gente resolve ela com cada pessoa que está em uma das ações tentar estar atento para as outras duas? Isso, eu acho que sim. Eu acho que sim. E tentar contribuir, né, assim, de alguma forma, mesmo que seja com pouco. Porque a gente não dá conta de fazer tudo completamente ao mesmo tempo. Mas contribuir um pouquinho com o outro, você consegue. Né? Tipo assim, eu tô fazendo extensão, mas eu gosto de fazer pesquisa, então eu quero fazer pesquisa também. Eu tento fazer pesquisa também. E aí eu tento colocar minha pesquisa, às vezes, no meu projeto. Eu tento, às vezes, puxar um aluno para fazer uma iniciação científica comigo, ou alguma coisa assim. Então a gente tenta fazer um pouquinho de tudo. Mas eu entendo que cada pessoa tem né, a natureza de fazer um pouco mais de uma coisa ou de outra. Obrigado. Tá. Parabéns, viu? Obrigada, Ado. Eu acho que o Celson quer falar. Parece que ele levantou a mão pela câmera, é isso? Então pode falar, por favor. Bom, o projeto da professora Cristina, ele é mais ou menos, academicamente, avô de um projeto muito importante que nasceu aqui em Minas Gerais e já está tendo uma aceitação em outras universidades, inclusive na Federal de São João del Rei, com o professor Mendes Gonzaga Filho. Né? Eu começo a me preocupar com essa questão ensino, pesquisa, extensão, o problema que o Ado levantou aí, a dificuldade. Eu acho que a dificuldade é que as coisas no Brasil são meio mal feitas, porque cada setor devia ser responsável e eficiente no seu setor. Né? Então, eu começaria dizendo o seguinte, meus respeitos aos professores de um departamento de física, de um instituto de física, que tem como projeto de trabalho fazer pesquisa em física avançada, etc. Então, seria um absurdo pedir a esse professor que está fazendo pesquisa avançada, ele não precisa se preocupar nem com extensão, nem com nada. Basta que ele faça a sua pesquisa de alto nível e haja outros ao lado, né? Que outros físicos que já pensam e têm a capacidade de enxergar a aplicação, depois engenheiro, depois técnico, até na indústria. Então, o que eu quero dizer é que, além de ensino, pesquisa e extensão, existe o problema de ensino, pesquisa, extensão e desenvolvimento. O único recurso, Tina, é que a gente peça a Carol para nos admitir fazer uma mesa redonda em setembro, porque não vamos ter tempo aqui de levar nossa conversa a fundo. Né? A minha pergunta fundamental é como é que o seu projeto pode dar uma ajuda para o nosso, né? Inclusive que já tem um campus da Federal de São João aqui. Eu estou em Divinópolis por livre e espontânea vontade da minha mulher, mas a minha cabeça está no departamento de física, né? É um departamento que eu ajudei a fundar. Desculpa. Né? E o seguinte, esse projeto nosso, Sociedade de Integração Universidade-Comunidade, o que é feito aí no céu, né? Nós estamos, tem tudo que a gente tem a intenção de fazer e mais um pouco. Então, seria muito importante que a professora Cristina se estendesse até Divinópolis para nos ajudar a montar isso aqui. E tem a Federal de São João aqui, tem o Cefet, tem a UENG, que eu ajudei a fundar em 1992, quando registramos em cartório nossa sociedade, a Sociedade de Integração Universidade-Comunidade.
O que que acontece? De 1992 até hoje, já estamos aí com uns 30 anos, só que esta, a UENG está vestindo fraldinha até hoje. Né? E a nossa sociedade, ela ficou esquecida, os 80 professores iniciais sumiram, né? E nós estamos retomando isso agora. Né? Então, eu estou desenvolvendo um trabalho lá na Universidade Paulista, Unesp, de Botucatu. Tem um amigo lá que é um dos líderes da filosofia da ciência, em especial aplicada à neurociência. E eu desenvolvo um projeto que deve chegar em ciência da educação, etc. Né? E jogar bem dentro dessa sociedade. Né? E deve, a função dela é ir à sociedade, ouvir tudo que as comunidades, todas as reclamações que os indivíduos têm para fazer, de qualquer natureza. De natureza sentimental, sexual, ajudante de pedreiro, poesia, até mega empresário, tudo. Né? Faz-se pesquisa de campo, leva isso para a universidade. Isso é extremamente benéfico para a universidade. Nós estamos com a nossa visão voltada aqui. Você pega no interior, etc., você tem mais, tem dezenas de milhares de estudantes que têm diploma. Né? A universidade vendeu o diploma para eles, mas eles não têm conhecimento e querem fazer um mestrado, um doutorado. Há estudantes brilhantes. Né? Então, o nosso projeto de um pré-mestrado vai nos ajudar a trazer os bons estudantes para fazer mestrado, etc., nas nossas universidades públicas. Né? Eu repito que estender esse projeto de astronomia para as diversas disciplinas em todo o país, essa é uma maneira que vai ajudar o país a se desenvolver. E o nosso país, vergonhosamente, vai entender o elementar básico que é natural nos países desenvolvidos, que é o seguinte: as empresas, o governo, as forças armadas, eles trabalham juntos, sem artifício, naturalmente, como irmãos. Aqui, nós estamos antes da época do Napoleão. Ciência, educação, arte e tecnologia não entrou, não entra. Parece que a universidade é perigosa para o governo, porque a universidade é uma forma de descobrir verdade. Os governos cujo objetivo consiste em promover mentira e afastar a verdade, não pode admitir a universidade. Né? Por que que o ministro da saúde não é o Nicoleles ou algum professor aí da UFMG que está fazendo vacina, inclusive? Não tem lógica. Por que que o ministro da educação não é um educador que entende de educação, que faz educação de vez em quando e não deixa de investir 20 bilhões de reais? Né? Por que que o ministro de Ciência e Tecnologia podia ser o ADO, por exemplo, né? Etc, etc, etc. Então, é o seguinte, eu não falei nada, estou frustrado, mas eu espero que em setembro a gente faça uma mesa redonda, onde, para começar, a professora Cristina, eu e mais outros, né? Nós levamos esse assunto para frente. Eu vou pedir a Carol para servir de intermediária e me colocar em contato aí com o senhor, professor, para a gente poder manter contato. Aí eu vou querer descobrir o e-mail da Tina, né? E começar a conversar hoje, porque essa gravação já vai para a nossa sociedade. Né? Isso mesmo, ótimo. Obrigada. Eu vou propor um trabalho voluntário, unindo aí a UFMG, a Federal de São João del Rei, a Unesp de Botucatu, né? E os campos aqui de Divinópolis. Desculpe se eu falei demais, eu não me contive, né? Desculpe. Mas espero que esteja por uma boa causa. Em setembro nós teremos a mesma reunião, eu espero, se a Carol deixar. Né? Muito obrigado. Bom, eu vou botar vocês em contato. Setembro, não sei, a gente tem que olhar, porque tem que olhar a programação que já estava. Então, eu aproveito para pedir sugestões, se vocês tiverem, de palestrantes e tal, podem me mandar, porque já tem vários agendados. Tá? Eu vou olhar como é que está a programação, quando poderia ser isso. A gente tem férias também, na verdade, em setembro. O Lucas levantou a mão novamente. Lucas. Ah, tá. Só para aproveitar, você que já se debruçou sobre esses textos, né, da extensão, me veio uma dúvida aqui. Essa demanda de indissociabilidade do ensino, pesquisa e extensão é uma demanda que diz que a universidade deve ter isso de forma indissociável. É uma demanda que diz que a atividade do professor tem que apresentar de forma indissociável os três componentes.
Ou é outra... O que é? Porque agora eu nunca pensei. A gente se cobra muitas vezes que o professor dê conta das três. Mas será que é uma demanda da universidade? Será que a universidade pode fazer uma gestão de recursos humanos de tal maneira que o vetor seja equilibrado nas três dimensões, mas que cada professor, na sua especialidade, contribua mais numa dimensão? O que diz exatamente esse texto, essa cobrança? É a universidade ou é o professor que deve manter indissociável essas três atividades? Eu acho que basicamente é a universidade mesmo que tem que ter esses três setores indissociáveis e desenvolvidos, né? Eu acho que a cobrança também é em relação a cada professor, mas como eu falei com o Ado, eu acho que o professor não dá conta de fazer as três coisas com os três vetores balanceados, como você disse. Então, cada professor, mas eu acho que cada professor devia ter um componente de cada vetor, né? E aí a soma vetorial aí no final das contas de todos os professores ia dar balanceado. É o que eu entendo. Beleza, só isso mesmo, só essa dúvida que eu tive no texto. Obrigado. Vaguinho tinha levantado a mão, Vaguinho. Vaguinho, eu ia passar para ele. Oi, bom dia, pessoal. Tudo bem? Tino, bom te ver. Até nem tanto tempo atrás, assim, né? Conversamos recentemente. Só que questões do LNA tentando participar. Uma coisa, né? Além dos parabéns pelo trabalho, né? Que é o seu que eu admiro sempre, você chegou a olhar questões da UNOSA, que é a. É o escritório das Nações Unidas para as questões do espaço, onde tem um movimento de ciência cidadã, e aqui o CBPF e o LNA vão ser nós, brasileiros, para essa questão, que é uma espécie de, no final das contas, Tina, parte desse material que a gente está adquirindo, então é a gente conectar esses vários portais e disponibilizar o material para a sociedade. Então, nessa lógica de ciência cidadã, no sentido de que a gente observa, é claro, ninguém está esperando observar necessariamente a Lua e daí, né, só com isso fazendo um telescópio pequeno, fazer uma grande revolução científica. Mas, por outro lado, pode fazer, porque justamente quando você não está olhando para alguma coisa com... Se você olhar com um telescópio muito grande, você não vai ver nada, né? Se você apontar um telescópio muito grande para a Lua, você vai ver branco, né? Não consegue perceber nada. Então, esse é um lado diferente, né? A gente tem tido a questão de supernovas e a questão das quilonovas, né? A gente até começou a participar agora de uma outra rede, chama Grandma, que é justamente essas possíveis, né, transientes de as coisas que originam, né, os possíveis originadores das ondas gravitacionais. Então, o que a gente tem que fazer é olhar para o céu o tempo todo e, às vezes, nem todas as fontes elas são exatamente vão levar alguma coisa que faça sentido, mas justamente essas redes são interessantes. Até o OPD está tentando participar desse material, mas tem uma rede, né, que chama Quilonova Catcher, que é uma rede justamente de astronomia amadora, com telescópios que são menores, com a parte de redução, né, os pipelines de redução, que são o que interessa, né? Que a gente tinha conversado há um tempo atrás, exatamente disso, né? A gente chegou a conversar sobre isso, né, Vaguinho? Na época que a gente falou sobre o telescópio, a professora Kelly está encabeçando um projeto de construir um telescópio aqui em Ouro Branco. E aí a gente teve uma reunião com o Vaguinho, a gente falou mesmo da ciência cidadã e mesmo desse compartilhamento das informações. É uma coisa que eu já trabalhei aí no LNA, Vaguinho, quando a gente estava mexendo com... Mas era o banco de dados dos telescópios, né? Do SOAR, do OPD. Mas aí com essa extensão e agora para outros telescópios. Pois é, essa é uma coisa legal de ter atenção para esse compartilhamento, é algo que eu acho que é fundamental, né? Isso impacta um pouco sobre os projetos que a gente tem de trazer o telescópio, né, da Piedade aqui para a universidade, para poder facilitar, porque o movimento, né, das pessoas é mais importante, você ter uma coisa mais próxima para a gente trabalhar, isso é algo que a gente tem trabalhado intensamente com o projeto e tudo. Muita coisa que é só para não divergir demais também da coisa, que é isso, né, que eu queria que você pense, só para te alertar disso, né, e outras pessoas que não também estão tendo equipamentos. Mas outra coisa é o seguinte, gente, eu acho que é um problema de compreensão do que é a universidade. A universidade é a universidade, é o lugar de formação de recursos humanos. A gente é bom no ensino que a gente faz, porque a gente faz pesquisa de alta qualidade e a gente é capaz de divulgar. Então, essa é uma coisa que eu discordo frontalmente do que disse o professor Celson. Só desculpa, professor, infelizmente, mas é o seguinte, não é um lugar para ter um cara que só faz pesquisa e não olha para o lado, não. Isso está errado. Se ele quiser fazer isso, ele deve ir para um instituto de pesquisa. A universidade é um lugar de formação de recursos humanos prioritariamente. Portanto, isso está lá na base até do seu contrato, quando você entra aqui.
É diferente você falar assim, olha, o cara tem que ser o fodão da pesquisa, o bonzão do ensino, tem que ser o bonzão da divulgação. Isso são coisas que dependem das pessoas e ninguém acredita que todo mundo tem essa vocação. E o que a gente faz é compartimentar isso. O que se pede é que a universidade, a compreensão do que é a indissociabilidade ensino, pesquisa e extensão é da universidade, porque ela está num nível muito mais macro. Quando a gente diz que a gente é conceituar lá no MEC, no curso de graduação, não diz sobre respeito se um professor é muito bom, o outro é péssimo. Isso não pode ocorrer. A gente tem níveis mínimos, você tem parâmetros. É a mesma coisa com a extensão. É claro que você tem pessoas que lideram algumas coisas pela natureza do processo, pela capacidade dele de fazer aquilo bem feito, pelo gosto, pela vontade. É algo que a gente até tem muita liberdade dentro da universidade, graças a Deus, né, que a gente consegue fazer isso, isso é bem feito. E eu acho que essa sinergia, que é o que a gente tem dito, é que você, até a própria CNPq, CAPES, eles têm cobrado da gente o seguinte, que você não pode fazer sua pesquisa e achar que você vai publicar seus artigos científicos só lá nas revistas Qualis A1 e que o resto da população vai achar que isso é importante, que tem que continuar financiando isso. Então, você mesmo tem que produzir os vídeos, a própria FAPEMIG, você tem que fazer um pitch, né? Você tem que colocar e dizer para as pessoas, olha, isso que estou fazendo é isso, é importante. Só que o que a gente precisa dentro da universidade, dentro dos departamentos, né, necessariamente, que são os órgãos motores da coisa, é essa união, né? Essa união em que a gente, é claro que a gente tem pessoa que às vezes está fazendo um negócio muito legal da pesquisa, e esse cara tem que conseguir interagir, às vezes, com lideranças importantes que estão comandando os processos extensionistas, né, dentro do departamento, para que a gente possa fazer isso. É claro que a gente não vai fazer agora, você vai parar a parte da sua pesquisa e vai fazer extensão. Não é isso que eu estou dizendo. Estou dizendo é que é uma sinergia. Só que também não pode querer falar assim, ah, esse cara não faz mais nada, só faz isso, e o resto faz outras coisas. Isso significa criar guetos, e a gente não consegue atingir aquilo que a gente fez. E o resultado que é a formação, né, dos recursos humanos, vai ficar capenga. Né? A gente não vai ter o departamento como um lugar que caminhe. Né? Como o departamento não é um lugar onde a gente tem indissociável ensino, pesquisa e extensão. É mais ou menos isso que é a minha opinião. Você descobriu, professor Celson. Às vezes eu talvez não tenha entendido o que o senhor quis dizer, mas era essa minha discordância técnica. Aí. Obrigado. Um abraço, Tina. Bom te ver, querido. O que eu quero dizer é o seguinte... Obrigada, Valinho. Um abraço. Eu quis respeitar, né? Porque o departamento de física, você não pode cobrar dos professores do departamento de física o desenvolvimento de plantação de feijão, não sei onde. Né? A função, eu não estou dizendo isolamento, não. É que se você está empenhado em fazer uma pesquisa científica de ponta, você vai gastar seus neurônios para fazer aquilo ali. Mas aquilo não, acontece a interação entre as pessoas, aí é que está o trabalho. Quer dizer, o sucesso dos países desenvolvidos está aí. Você pega aí com Einstein, Planck, etc. Né? O que eles fizeram? Eles fizeram ciência de alto nível, mas acontece que eles eram bem contactados. Tinha um meio de campo que vai de um cientista que faz quase filosofia até o emprego na indústria. Eu tive essa experiência, eu trabalhei na Escola Politécnica Federal de Lozano, um pouco na transição, quando tinha a Politécnica da Universidade, depois passou para o Federal. O que acontece? Quem pagava o meu salário, eu cheguei a ser físico assistente, né? Quem pagava o meu salário era a indústria relojoeira, que dava o dinheiro para a universidade, não mantinha ali. Quando acontece isso aí, existe uma integração total. Total. Aí é um negócio que eu chamo de sinergia multiplicativa. Lá dentro da universidade, eu achava, de certa forma, um absurdo. Eu, que tinha sido formado aí no FMG, de uma maneira muito antiga, né, quando existia uma tal de ciência pura, fundamental, eu achava absurdo eu, que pretendendo ser a ganhar o prêmio Nobel, trabalhar com aplicação, fazer uma microbateria para relógio. Eu me sentia meio humilhado, mas era um projeto que eu tinha. Era um absurdo, era uma estupidez. Né? Quer dizer, isso é perfeitamente conciliável você fazer. Tem um cientista de alto nível que está preocupado com a sua ciência ali. Entretanto, o resultado dele pode chegar até na indústria, não tem problema, como aconteceu comigo. Isso é banal. É banal.
Celson, desculpe interromper. O Monken também levantou a mão. Desculpa. Monken. Oi, Tina. Primeiro, eu tenho que me desculpar aqui. Eu estava muito interessado em assistir o seu seminário, mas eu só consegui entrar na última transparência. Porque eu estava numa... eu vou assistir o vídeo depois, porque eu estava numa reunião da CAPES, tá? Para definir um aspecto importante lá da próxima quadrienal, e não tinha como escapar disso. Mas já foi tratado aí, né? O Vaguinho já mencionou, nós temos um projeto aí, eu diria até ambicioso, né? De descer com o equipamento lá da Piedade, porque o nosso departamento ele tem algumas boas iniciativas de extensão, mas ele ainda precisa se fortalecer nesse aspecto, sabe? E a astronomia é um canal, assim, talvez o mais promissor, né? O mais eficiente de todos para fazer esse tipo de divulgação científica, para atrair estudantes, né? Principalmente mulheres, né, para a ciência. Existem várias iniciativas aí, com participação até de pesquisadoras, né, do nosso departamento, e eu vejo que essa é uma possibilidade muito boa para nós. E eu te pergunto, então, evidentemente eu não vi o seminário, eu não tenho como perguntar sobre a apresentação, mas eu te pergunto se você estaria disposta, né, a fazer aí com a gente uma parceria, participar das discussões. Nós temos uma comissão de planejamento estratégico, né, cujo objetivo é fornecer à Câmara algumas recomendações, né? Eu te pergunto se você toparia participar de algumas reuniões com a gente para fazer um projeto mais consistente nessa área aí. Você estaria disposta? Agradeço muito o convite, eu topo sim. A gente aqui na UFSJ está também com um projeto de construir um telescópio aqui na Serra, sabe? O Vaguinho está até assessorando a gente mais ou menos nisso. E assim, seria muito legal participar das conversas de vocês para, né, trocar experiência mesmo. Eu gostaria muito. Na verdade, é mais doar experiências. Nós precisamos de ajuda. Sim, sim. Não, com certeza, com certeza. Tá bom? Com certeza. Obrigado, Tina. Obrigada a você pelo convite. Mais perguntas? Se não, a gente agradece a Tina novamente. Né? Obrigada. Muito bacana. Então, obrigada mesmo pelo convite. Adorei conversar com vocês. Uma discussão boa, né? Uhum. Vou encerrar a gravação aqui.